Salve, galera! Deixa o like, compartilha e se inscreva. Salve, salve, galerinha! Seja bem-vindo para a série do Play, galera. Estou trazendo para você o nosso amigo Tord em HD, galera. Nosso amigo Pato Dodinho em HD, beleza? Pra quem não deixou o like, deixa aquele like. Bora lá então, galera, conhecer nosso Tord em HD. Aqui no Story Mod, beleza? Aqui, galera, bora lá então. O nosso Tord HD. É o nosso Tord, galera. É o nosso Pato Dodinho. É o Tordão aí mesmo, hein? Olha aí. Top, galera. Galera. É o nosso Tordão da Top Mod, tá não, galera? É o Tordão aí da Top. Tá show de bola, galera. Agora ele tá no robôzão aí, o cartão, hein? Olha isso, ó, que top! Olha lá. Tá no robôzão, hein? Tá show, tá não? Tá top, tá não, galera? Nossa, o Tordão ainda tá no robôzão em HD, velho. Tá moto HD. É isso aí, galera. Espero que tenha gostado do mod. Não esqueça de deixar aquele like e fui!